vai tirar outra lá, ó. Acabou-se. Ah, ele não sai assim não, ele tem que... Ah, tem que quebrar. Olha aí, Graça, como é que tá aí, ó. Ó aquela pedra lá. Eles vão quebrar ela. Tá tudo, ó. Bagaceira aqui tá é grande. Eles vão quebrar mais ainda. Que o bicho. Meu amigo, bora, rapaz, sério. Que você diz aí dessa obra que estão fazendo aqui no Rio Parnaíba, tirando o lazer das pessoas que gostam de frequentar. E o fogo tá atorando pro mundo da colar, que é fogo, é água, é tudo. Pescado, lavar roupa, etc. Eu vou acostumar, eu vou aproveitar e banhar logo o último banho nas pedras das meninas que batem roupa. Mamãe, bate o meu. Bate o meu, mamãe. Não vai fazer que não, chapada. Lava roupa todo dia pra ganhar lixaria. Chapada, arranca.